aqui estamos nós, descobrimos mais uma gruta, Lapa, Algarve, ou o que vocês lhe quiserem chamar. Não sei se isto é conhecido, possivelmente já alguém aqui teve, mas eu não fazia a menor ideia. Agora vamos lá, ver o que por aqui anda. Isto ainda é fundo e alto. Se vale a pena continuar porque não há luz.